Galera, eu vou mostrar para vocês como desfiar com a tesoura desfiadeira, que é essa tesoura aqui, ó, desbastadeira. Tem profissional que chama tesoura dentada, tesoura desfiadeira, são vários nomes que eles colocam. Esse cabelo eu já fiz a forma. Para mim a forma já tá ótima. Eu não quero esse cabelo mais curto, só que ele tá pesado, sem movimento, sem leveza, peso na parte superior, peso na parte inferior. A forma já tá um comprimento bom, eu não vou tirar mais. Só que onde tem forma, precisa de efeitos. Então vou mostrar para você como trabalhar com essa tesoura. Ó, eu não vou usar o pente por enquanto. Eu vou usar os dedos. Esse cabelo precisa estar em movimento para eu desfiar, porque se eu desfiar o cabelo sem movimento, ele fica marcado. Beleza? Se você gostar, não esquece aí de compartilhar o vídeo. Você que não é inscrito no canal, inscreva no canal. Ativa aqui o sininho, ó, para vocês receberem todo o nosso material. Então vou fazer esse desfiado e mostrar para vocês como desfiar. Fica um pouquinho só. Vou mostrar aqui a parte da frente, ó. Olha como tá pesada a parte da frente. Eu vou dando movimento no cabelo e vou desfiando. Ó, precisa ter uma sequência. Eu vou subindo, depois vou descendo. Ó, essa parte eu já fiz. Agora vamos lá. Essa tesoura, ela tira 25% do cabelo. Aí eu vou passando a mão, eu vou sentindo o cabelo. Olha a diferença desse lado, ó, como já ficou legal aqui, ó. Vou continuar na parte superior. Ó, já consigo ver uma diferença aqui desse lado e aqui tá sem desfiar, ó. Agora eu vou virar minha modelo, passar para o outro lado. Ó, aqui eu vou desfiando. Olha quanto cabelo que tá caindo aqui, ó. Ó, vou dando movimento no cabelo, puxando, e por cima eu vou desfiando, ou senão por baixo. Olha quanto cabelo. Agora a parte superior. Sabe por que eu vou dando movimento no cabelo? Para o cabelo não ficar marcado. E eu sempre, quando eu abrir e fechar a tesoura, eu não estou pegando a mesma mecha, eu vou pegando mechas diferentes. Vou pro outro lado. Ó, agora eu vou jogando o cabelo para frente, parte superior. Sempre dando movimento para frente agora na parte superior.
Primeiro foi para trás, agora para frente. Sem medo, só precisa dar movimento no cabelo para o cabelo não macar. Olha quanto cabelo saindo. Agora eu vou passar a tesoura como se fosse que eu tô penteando o cabelo, ó. Bem de leve. Vou passar na mão. Desse lado também, ó. Olha quanto cabelo, ó. Viu? Agora eu vou trabalhar o acabamento. Ó, nessa direção aqui, eu vou trabalhar um pente corrido, subindo e descendo, ó. Direcionando as mechas sempre em 90 graus. Aí eu consigo desfiar e dar mais harmonia aqui para o acabamento do corte. Você pode usar essa técnica no corte pixie, pode usar em qualquer corte batidinho na nuca e também você consegue usar nos long bobs, nos shorts bob. Todos os cortes curtos que precisa desfiar, pode usar essa técnica. Ó, eu estou usando aqui no pezinho para deixar o acabamento bem desfiadinho, ó. Vou direcionando as mechas em 90 graus. Viu que legal? Tô tirando aquela marcação da tesoura aqui no pezinho do cabelo. Ó, aqui eu vou pegar nos dedos e desfiar. Agora eu vou do lado aqui, ó. Lado esquerdo. Vou segurando. Dou duas tesouradas, ó. Levanta um pouquinho só. Mais uma aqui, ó. Nesse volume aqui, ó. Agora o lado direito. Levanta um pouquinho só a cabeça. Isso aí, ó. Quando a gente acaba de desfiar, o cabelo fica cheio de pontinhas assim, ó, cortada. Agora eu vou lavar para tirar esse cabelo que eu já cortei com a tesoura desfiadeira. E eu vou finalizar e mostrar para vocês.
Só vou ver a franja aqui como tá, ó. A franja, eu posso puxar a franja para frente e fazer assim, ó. Isso, desfiar dessa forma. Olha lá. Isso aí, eu vou lavar e mostrar para vocês para eu tirar esse cabelo. Olha quanto cabelo, ó, que foi desfiado. Usei só essa tesoura. Primeiro eu usei a tesoura para fazer o corte, fazer a forma. Depois da forma, ver os efeitos, porque onde tem forma precisa ter efeito e onde tem efeito precisa ter formas, beleza? Já mostro já para vocês, tá bom? Ó, eu tinha secado o cabelo dela para eu desfiar, porque com essa tesoura não é legal você desfiar com o cabelo molhado. É bom você secar para você saber exatamente onde você vai desfiar o cabelo. Agora eu lavei para sair o cabelo que estava caindo aqui no pescoço dela. Agora eu vou dar uma desfiada só na nuca aqui um pouquinho e vou secar natural sem fazer escova. Só para vocês verem como vai ficar esse cabelo, ó. Só vou dar uma desfiadinha aqui para arrumar a nuca. Já vou finalizar. Olha a diferença da nuca, ó. Toda desfiadinha aqui. Viu? Ó, como ficou a nuca. Costeletinho, vou dar uma desfiada também, ó. Olha que legal. Do outro lado, na costeleta, vou desfiar um pouco mais. Vou usar a tesoura fio a laser para eu tirar esse volume, ó. Do outro lado também. Vou desfiar um pouquinho mais. Esse lado aqui, ó. Dá uma desfiadinha atrás da orelha. Ao lado direito, atrás da orelha. Isso aí, eu vou secar só com a mão, não vou escovar esse cabelo, só passando a mão. Aí eu mostro para vocês aí, ó. É isso aí, ó. Só passei um creme no final. Olha como ficou desfiadinho. Olha a diferença. E é um corte do dia a dia. É aqueles cortes que a gente sempre corta só a forma e acha que já tá bom. O corte já tá bom. Depois da forma, você dá uma desfiada. Olha como muda, ó. Ó, trabalhei esse corte todo 90 graus a forma. Aí depois só desfiei. E já ficou assim, ó, todo desfiadinho, combinou aí com a garota, ela já é bonita, ficou mais bonita ainda. Beleza? Se você gostou, não esquece aí de compartilhar. E você que não é inscrito no canal, inscreva no canal e ativa aqui o sininho, ó, para você receber todo o nosso material.